A sua contribuição para o Clube da Fraternidade. Este programa está no ar. No ar. Debate da Rio. Apresentação: Eduardo Araújo. Olá, prezado ouvinte da Rádio Rio de Janeiro. Estamos entrando no ar com o programa Debate na Rio. Jornalismo Espírita Interativo no ar. Estou eu aqui acompanhado dela, à minha direita, Maria de Fátima Miranda. Seja bem-vinda. Muita paz, bom, que Jesus nos guarde. Ih, ó, deu uma travada ali. Deusa Nogueira, seja bem-vinda. Obrigada, que Jesus te abençoe a todos nós. Agora, é Deusa Nogueira e João Nogueira? Pois é, primos. Vocês são 13º grau, mas primos. Pois é, né? Né, Deusa? Com certeza, irmão. Oh, com certeza. em todos os sentidos. Nossa querida Berenice Lima não pôde estar conosco, infelizmente, mas ela promete que vai se esforçar, vai vir aqui, eu vou botar ela assim para vir aqui umas... Toda segunda-feira, durante uns 6 meses. De castigo. Pra, castigo bom. Mas ela faz muita falta sempre. Vai, um grande abraço, Berenice. E nós estamos aqui juntos hoje para falar de um tema muito importante. Vamos falar sobre nós, espíritas. Precisamos falar sobre nós, precisamos falar sobre a nossa conduta, né? O título do nosso programa hoje é Espíritas, amai-vos, uma recomendação do Espírito de Verdade, contida lá em O Evangelho Segundo o Espiritismo, numa mensagem a Kardec. Qual a necessidade do Espírito de Verdade nos conclamar, amai-vos, sobretudo amai-vos, e depois instruí-vos, porque é necessário conhecer a doutrina, é necessário estudar a doutrina, não tem como ser espírita se você não conhece o Espiritismo. Mas, sobretudo, hoje nós queríamos dar um foco no amai-vos. Será que está nos faltando amor? Será que está faltando um espiritismo mais cristão? Será que a casa espírita reflete aquilo que se espera de uma casa espírita cristã? Lembrando aí da Casa do Caminho, né? A gente leu o livro Paulo e Estevão e lemos lá sobre a Casa do Caminho, onde Pedro cuidava e recebia os enfermos, aonde se falava e se pregava. É emocionante ler, quem não leu ainda o livro Paulo e Estevão, a pregação de Estevão, quando Paulo de Tarso foi assistir pela primeira vez, que ele invade a Casa do Caminho com seus soldados, e Estevão faz uma pregação inesquecível, é emocionante, eu não canso de ler aquilo. Será que hoje, quando a gente entra numa casa espírita, a gente está encontrando esse espírito cristão? O que está faltando? Então é isso que nós vamos falar no programa de hoje. Então você que está chegando aí, você tem a oportunidade, você que frequenta o movimento espírita, as casas espíritas, dê a sua participação, traga a sua pergunta, a sua colaboração. Você que nos acompanha no radinho de pilha, do ZYJ462, 1400 kHz AM, um grande abraço para todos vocês que nos acompanham no radinho de pilha, no radinho elétrico. Porque tem gente que faz questão de falar, o meu não é de pilha, tá bom? Um abraço para os dois. A Paty Figueiredo está sempre lá no radinho de pilha, a Dona Dalgisa, a Andréa Kopler, enfim, a Cristal Rangel, o pessoal que é firme ali, a audiência do radinho de pilha. Liga para a gente, é uma forma de vocês participarem também. A Xelinha já está a postos, o telefone é o 3386-1400, 3386-1400, ou pode mandar uma mensagem de texto pelo WhatsApp, no telefone 984867633. Você também pode acompanhar pelo site da Rádio Rio de Janeiro em www.radioriodejaneiro.am.br. Lá no site você vai no menu, no canto superior esquerdo, e tem a opção Ouça ao Vivo ou Veja ao Vivo. Isso também vale para quem quiser nos ouvir ou nos ver pelo seu tablet ou smartphone. E também mandar um abraço a todos que nos acompanham pelo Facebook. Estamos ao vivo pelo Facebook. Então você pode curtir, comentar, compartilhar e nos auxiliar na divulgação da Rádio Rio de Janeiro, na divulgação do programa. Quando você compartilha este programa com a sua rede de contatos e assim a corrente do bem se estabelece e a rádio vai chegando cada vez mais longe. Compartilhe também nos seus grupos de WhatsApp. Copie o link, coloca lá no grupo de WhatsApp, isso é uma forma muito boa, muito importante de divulgação da Rádio Rio de Janeiro
e do conteúdo espírita cristão que nós trazemos. Vamos agora direto ler a página que nós separamos para hoje, uma página muito boa, que está lá no Livro dos Médiuns, de Allan Kardec, no seu capítulo 31, item 26, que é um alerta, uma mensagem de São Vicente de Paulo, que é um alerta aos espíritas. Parece que ele estava escrevendo isso hoje, e escreveu lá no século XIX. Então vamos lá. Diz São Vicente de Paulo a Kardec: o espiritismo deverá ser uma égide contra o espírito de discórdia e de dissensão. Mas esse espírito, desde todos os tempos, vem brandindo o seu facho sobre os humanos, porque cioso ele é da aventura que a paz e a união proporcionam. Espíritas, bem pode ele, portanto, penetrar nas vossas assembleias, e não duvideis, procurará semear entre vós a desafeição. Impotente, porém, será contra os que tenham a animá-los o sentimento da verdadeira caridade. Estai, pois, em guarda e vigiai incessantemente a porta do vosso coração, como a das vossas reuniões, para que o inimigo não a penetre. Se forem vãos os vossos esforços contra os de fora, sempre de vós dependerá impedir-lhe o acesso em vossa alma. Se dissensões entre vós se produzirem, só por maus espíritos poderão ser suscitadas. Mostrem-se, por conseguinte, mais pacientes, mais dignos e mais conciliadores aqueles que no mais alto grau se achem penetrados dos sentimentos, dos deveres que lhes impõe a urbanidade, tanto quanto o vero espiritismo. Pode dar-se que, às vezes, os bons espíritos permitam essas lutas para facultarem assim aos bons como aos maus sentimentos ensejo de se revelarem, a fim de separar-se o trigo do joio. Eles, porém, estarão sempre ao do lado onde houver mais humildade e verdadeira caridade. Então aí uma mensagem direta, uma mensagem simples, mas extremamente profunda, de São Vicente de Paulo, já nos chamando a atenção para a responsabilidade que temos enquanto espíritas e a responsabilidade que temos de levar o verdadeiro espiritismo, que é o verdadeiro cristianismo, que é a volta de Jesus, para dentro das nossas instituições espíritas, mas, sobretudo, para as nossas vidas, aonde estivermos, porque somos espíritas 24 horas por dia, no corpo ou fora do corpo. Vamos trazer já a Miranda para responder a pergunta da produção do programa, que é a seguinte, Miranda: qual é a responsabilidade de ser espírita? O que significa ser espírita? Jesus nos alerta que muito se pedirá quem muito recebeu, né? Aqueles de nós que nos identificamos com a mensagem espírita, não estamos ouvindo falar de Jesus pela primeira vez, não estamos tendo contato com a mensagem do Cristo pela primeira vez. E as nossas dificuldades na relação cristã, dentro e fora da casa espírita, vêm nos provar que ao longo de várias existências, lidando com a mensagem do Cristo, fomos cristãos sem Cristo, não é? Ficamos presos à forma, a rituais, mas a essência da mensagem do convite do Cristo não abraçamos, não identificamos, nem nos vestimos com ela. A missão do verdadeiro espírita é a mesma do verdadeiro cristão. E a missão do cristão na Terra é a edificação do homem novo, o homem de bem. Nós vamos ver dentro da mensagem espírita, o Espírito Verdade falando: espíritas, amai-vos e instruí-vos. Mas o nosso condicionamento de homem velho levou para o dentro do centro espírita e para a sociedade que nós compomos um rinque onde o slogan é: espíritas, armai-vos e destruí-vos. Infelizmente, não é? Na casa espírita fica muito mais complicado, porque nós lidamos com o componente mediúnico e esquecemos, desconsideramos que o companheiro de jornada tem sensibilidade mediúnica. Vai nos identificar a postura,
as insinuações, o comportamento e vai sofrer duas vezes. Vamos ouvir agora, já ouvimos a Maria de Fátima Miranda, vamos ouvir a Deusa Nogueira falando sobre essa reflexão em torno da página que lemos de São Vicente de Paulo, que está no livro dos Médiuns, Allan Kardec, mostrando a responsabilidade que representa ser espírita. E aí, Deusa? Pois é, a gente pensa na questão do acolhimento e na questão dos objetivos. Por que é que eu procuro a casa espírita? E há aquele jargão que é o procura pelo amor, ou procura pela dor, né? Tudo isso. Só que com o tempo a gente vai esquecendo do objetivo, do objeto da procura. E aí a gente vai assim, trocando a ordem, a gente se instrui muito. A instrução, ela em nós, espíritos imperfeitos, gera uma coisa chamada vaidade intelectual. A vaidade intelectual dá uma noção de poder. O poder dá uma ilusão de manipular o outro, né? E nessa manipulação, na verdade, nós somos aquilo que Joana fala, os infelizes e infelicitadores. Quantos encarnados e desencarnados desistem do espiritismo pela nossa arrogância, né? E a gente fica muito armado, né? A gente fica muito mal equipado, né? E a gente esquece da nossa primeira vez. Porque eu acho que se cada um de nós pensássemos no primeiro dia em que penetramos a casa espírita, em que procuramos Jesus, esse discurso de Estevão ainda estaria vivo entre nós. Aqui no Evangelho segundo o Espiritismo, João, tem uma mensagem do Espírito Simeão, que ele fala o seguinte: espíritas, jamais vos esqueçais de que tanto por palavras como por atos, o perdão das injúrias não deve ser um termo vão. E ele diz: pois que vos dizeis espíritas, sede-o. Então, acho que está faltando a gente ser espírita, não é isso? Como é que é isso? Nós somos espíritos ou não somos espíritos? É como a Deusa lembrou a questão do egoísmo, né? Está lá na questão 487 do Livro dos Espíritos, que o egoísmo é a pior chaga da humanidade. Todos os outros problemas ou vícios e paixões derivam exatamente do egoísmo. E com o egoísmo, nós enxergamos muito mais o que eu posso me beneficiar do espiritismo do que o que eu posso fazer em benefício do movimento espírita e dos meus irmãos de ideal. E também daqueles irmãos que vêm procurar a casa espírita. Porque nós estamos, para o espiritismo, como nós somos, claro, cristãos, ou tentando caminhar nos passos de Jesus, né? Aqueles passos que ele nos disse, nos ensinou, é amar realmente aos outros, amar aos nossos iguais e amar os nossos inimigos, que é o mais difícil. Então a gente ainda está tateando, e muito tem a ver com essa questão do egoísmo, a gente ainda não ser verdadeiramente espírita. Nós não somos espíritas ainda, porque nós ainda não temos aquele compromisso com a nossa reforma moral, como está lá, né, dito que o verdadeiro espírita se reconhece pela sua transformação moral e pelos esforços que faz por domar as suas más tendências. Bom, nós já vamos começar aqui, como o tema diz respeito, sobretudo a nós, espíritas, diz respeito a todos, né? Porque todos que buscamos a Jesus, sejamos nós cristãos espíritas, cristãos católicos, cristãos protestantes, a linha evangélica, seguimos todos o mesmo mestre, que é Jesus. Mas esse programa era, de alguma forma, para nós, enquanto espíritas, repensarmos se estamos sendo espíritas, seja dentro da casa espírita ou fora dela. Então, a nossa companheira aqui, que até pede para não se identificar, ela diz o seguinte: gostaria que não fosse citado o meu nome, claro, porque às vezes a gente vai falar sobre uma casa espírita que nós frequentamos, uhum, e isso não é interessante. Mas o que ela diz é o seguinte, que já foi até citado pela Deusa na fala dela: o que eu vejo na maioria das casas espíritas é que as pessoas, quando ocupam uma posição maior que as outras, elas se acham, tendem a se achar superiores e acabam menosprezando e tratam até com indiferença outras pessoas que não pertencem àquele grupo. E aí a gente lembra de Jesus. Quem era maior, quem é maior do que Jesus e quem foi mais humilde e mais simples que Jesus, que lavava os pés de seus discípulos,
que dizia que não veio ao mundo para ser servido, mas para servir. Então, acho que nós não estamos entendendo é Jesus, não é mesmo? Na colocação da deusa, de não nos esquecermos de como chegamos à casa espírita, nós tivemos oportunidade de ouvir um companheiro fazendo um alerta de que não devíamos nos perder de vistas, não é? E dentro da casa espírita, independente da função que estejamos desenvolvendo, somos todos socorridos de Jesus, através dos bons espíritos. O conhecimento que a doutrina espírita nos dá não nos coloca acima de ninguém nem abaixo, aquele que ainda não tem, mas nos dá a responsabilidade de ver o outro fraternalmente. A nossa dificuldade é que durante muitos séculos usamos a religião com empoderamento para dominar o outro, né? Para gerar dificuldades tanto materiais quanto morais aos outros. Hoje temos que vencer a nós mesmos. Então, quando nós pegamos o Evangelho de Jesus nos convidando à vigilância e oração, colocamos em pauta como se essa vigilância fosse para vigiar o outro. E quanto mais vigiamos o outro, mais nos perdemos de vista. Mais um companheiro aqui trazendo um relato interessante, e a gente vai unindo a participação de vocês, ouvintes, com todo o conteúdo doutrinário que nós temos para refletir sobre a questão. Olha o que ele coloca aqui. Ele fala assim, muitos estão pedindo para que não cite o nome, até claro, por uma questão óbvia. Ele diz, ando muito desiludido com muitos espíritas. A casa que eu frequentava havia negócios desonestos. Faziam estudos como se fossem cursos acadêmicos. E esquecia que haviam muitos que nem sabiam ler. Negação do pão aos famintos. E quando se falava que devíamos fazer diferente, isso não era bem visto. Essa questão do estudo, ela é fundamental. A deusa já tinha falado sobre isso, todos nós aqui. E o próprio Espírito de Verdade, a recomendação é: espíritas, amai-vos e depois instruí-vos. Então, estudar, e é uma coisa que as casas espíritas alcançaram, e é muito bonito de se ver. É rara a casa espírita hoje que não tenha estudos, que não procure entender a obra de Allan Kardec, a informação que os espíritos superiores trazem, e isso é muito bom. O problema é quando a coisa vira um curso acadêmico, como se nós simplesmente estivéssemos numa universidade e onde os sentimentos, a valorização do acolhimento parece que fica praticamente esquecida. É o que o nosso irmão coloca, em que ele está desiludido. Então, assim como ele está desiludido, deusa, muitos estão. Qual é a palavra que nós temos? Porque aí a gente está desiludido com o outro. A gente está desiludido com a casa espírita. Mas e a nossa responsabilidade, né? Porque a gente cobra muito da casa espírita. E nós, como temos procedido? A desilusão é uma coisa muito boa. Porque a ilusão não leva a gente a lugar algum, né? Ninguém é feliz sendo iludido, né? Por isso Jesus falou, conhecereis a verdade vos fará livre, né? Então, a desilusão é interessante, por quê? Porque é um passo para a mudança. A gente tem tendência a fazer as mesmas coisas do mesmo jeito. E isso não é crescimento, não é evolução. Então, a casa espírita, a escola é. Mas ela não é uma escola como as escolas que existem. Até porque, eu posso falar com muita tranquilidade, as escolas que existem, do jeito que estão, e a pedagogia, do jeito que está, não está dando conta do ser humano. Não está dando conta das questões essenciais da alma. Então, a casa espírita, ela há de apresentar um diferencial. Só que apresentar um diferencial dá trabalho, né? E aí, nesse momento, a nossa posição crítica, não destrutiva, não. Mas conversar mesmo. E conversar com quem de direito. Porque muitas vezes fica difícil que eu tenho alguma questão com o Eduardo e eu não falo com o Eduardo. Ah, mas é porque o Eduardo é o chefe. Não, ele pode até se sentir, mas ele é meu irmão, né? Então, quando eu vou ao Eduardo e converso, ele pode ficar muito aborrecido. Pode até deixar de falar comigo, mas vai ficar na cabeça dele, né? Por que será que a deusa falou aquilo comigo, hein? E é esse ficar na cabeça é que vai gerar a mudança. Porque daqui a pouco vem a Miranda e fala. Eu falo assim, eu, hein? A Miranda falou a mesma coisa? Então a mudança vai ocorrendo nesse momento. A gente não pode se acomodar pelo que já está estabelecido. Essa postura acadêmica não é para ser. Houve um momento que as pessoas falavam assim, o Leon Denis é uma universidade. Aí a gente do centro começou a destruir essa ideia. Podia ser falado no público que falasse, é uma universidade. Não, lá é uma escola de almas. E a gente foi destruindo. Hoje em dia não se fala mais essa coisa, porque não é, não pode ser, né?
e não pode ser sentido assim. Então, a gente tem que criar um novo paradigma. Não é sair da casa que vai resolver, gente. Porque muitas vezes as situações se repetem, né? E se é para nos afastar do contato com a doutrina, vai se repetir muito. Porque há uma articulação trevosa também para que a gente fique à parte. É a gente começar a reivindicar esse espaço de afeto, esse espaço de amor, que é o foco central da casa espírita. Até porque se nós sairmos da casa espírita, a gente não vai parar em casa espírita nenhuma. Exatamente. Porque aonde formos, encontraremos as dificuldades. A mensagem de São Vicente de Paulo, ele fala isso. Ele diz o seguinte, lembrando que a mensagem está no Livro dos Médiuns, capítulo 31, item 26. Ele diz, se os vossos esforços forem vãos contra aqueles que estão de fora, quer dizer, aquilo que não depende de mim, sempre de vós dependerá impedir-lhes o acesso em vossa alma. Então a gente tem que fazer a nossa parte, dar o nosso melhor e o nosso exemplo. O mesmo companheiro, ele complementou com outra questão aqui que eu vou jogar, passar para o João. Vai jogar mesmo, né? Vamos jogar. De primeira, hein? Ele diz que vê muitos espíritas, ele vai trazer uma questão bem atual da rede social. Ele vê muitos espíritas nas redes sociais apoiando a violência e a pena de morte. Será que somos espíritas apenas na casa espírita? Hoje eu não faço mais parte de nenhuma casa, mas sou espírita. Estudo em casa, os livros e por meio da Rádio Rio de Janeiro. Faço parte de trabalhos de ajuda a pessoas carentes. Sou mais feliz assim. Não sei se estou certo, mas a minha consciência não me condena. Paz e bem a todos. E aí, ele traz algumas questões interessantes. Lembrando que você tem 2 minutinhos aí. Não, tá certo. Eu comecei ouvindo muito a Rádio Rio de Janeiro, ouvindo, claro, o programa Caminho do Senhor, o Gastão, né? E o Gastão trazia uma coisa interessantíssima, que era a pregação do Caminho do Senhor, que deveria ser para aquela pessoa mais simples. Não poderia ser uma pregação com rebusco, né? Com palavras rebuscadas, difíceis, que as pessoas não compreendem. Então, quando você tem essa questão de casas espíritas, onde existe um grupo lá de VIPs e que são os intocáveis, a gente tem que repensar, tem que estar o tempo todo, o grupo inteiro conversando e falando o que está de errado aqui. Se você não abre para as pessoas dizerem para você o que elas veem de errado, elas vão ficar naquela coisa de, ah não, não vou levar para o fulano porque ele vai ficar chateado, porque já tem muita preocupação na cabeça, etc e tal. E aí a coisa cresce muito, como até a Nora fala no livro, né? Aconteceu na Casa Espírita, que é muito recomendável para todos os trabalhadores espíritas, né? Que nós leamos e reflitamos a respeito de tudo que está escrito ali. Né? Agora, o ponto que ele fala também sobre o espírita nas redes sociais, etc. e tal, antes de sermos espíritas, somos humanos. E, infelizmente, como humanos, como espíritos ainda muito longe da perfeição, ainda cometemos os nossos equívocos. E aí a gente pensa na verdade que a Deus citou, né? Que Jesus diz lá no capítulo 8 do Evangelho de Jesus segundo João, 8:32, e 8:31 tem a preparação que é: sereis verdadeiramente meus discípulos se fizerdes aquilo que eu vos mando, e conhecereis a verdade vos libertará. Estamos chegando aí no intervalo. Segundo bloco, vamos trazer uma questão muito importante. Qual é a situação dos espíritas depois da morte? O que acontece? Quais são as informações que têm chegado do mundo espiritual sobre a nossa situação enquanto espíritas após o desencarne? Já voltamos com o programa Debate na Rio. Debate na Rio. Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em esperanto,
Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Existe um abraço, não sei que de cura. Olá pessoal, eu sou o Carlinhos Conceição. Vim falar do meu novo álbum Terceira Mensagem. Terceira nave. Neste CD, estou cantando o Consolador prometido por Jesus e o advento do Espírito de Verdade. A caridade como expressão máxima do amor. Sem amor seria eu. O Livro dos Espíritos, numa canção inédita. Ele é o Livro dos Espíritos. Peça o seu pelo WhatsApp 021-980-56-3535. Dia 25 de novembro tem ENAD, o Exame Nacional de Desempenho dos Estudantes. Mas por que eu faria essa prova, hein? Porque só assim você pode colar grau. E porque seu curso vai ser corretamente avaliado. Isso é bom pra você. E bom pro país, já que vamos saber o que precisa melhorar na educação. Responda ao questionário do estudante até 21 de novembro em enad.inep.gov.br ou no aplicativo do ENAD. Ministério da Educação, Governo Federal. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. ZYJ462, Rádio Rio de Janeiro. Treze horas e 28 minutos. Debate da Rio. Apresentação Eduardo Araújo. Estamos de volta, prezados amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Eu estou aqui na companhia da Maria de Fátima Miranda, à minha direita, à minha esquerda, Deusa Nogueira. E João Nogueira, os Nogueiras. É isso aí, família dominando. Família dominando aqui, uhum. A família Nogueira aqui dominando. Duro como a nós, né? É verdade. Estamos falando sobre um tema muito importante, que é sobre nós, espíritas. Espíritas, amai-vos, recomendou o Espírito de Verdade a Kardec. Instruí-vos, claro, sempre, mas sobretudo, amai-vos. Estamos aqui com uma enxurrada de participações dos nossos ouvintes, trazendo aí os seus relatos em relação a essa dificuldade que todos nós estamos percebendo dentro do nosso movimento espírita, do relacionamento, né, dessa coisa tão importante que existe, que é o relacionamento entre nós, espíritas. Como é que é dentro da casa espírita? Deveria ser um oásis, deveria ser um lugar de paz, deveria ser um lugar de acolhimento. E não de disputas, né? Nós vemos na mensagem lida no início do programa que o Espírito São Vicente de Paulo diz a Kardec que o Espiritismo deverá ser uma égide contra o espírito de discórdia e dissensão. É isso que deveríamos encontrar. Jamais dissensão, jamais a discórdia, jamais a disputa pelo poder. Dentro da doutrina espírita, Kardec deixa claro a hierarquia é moral. Isso. Aquele que está como presidente de uma casa, aquele que a sua diretoria são trabalhadores que precisam cuidar da parte material da casa, porque a casa tem que ser administrada. Mas isso não dá a ninguém o poder acima do Cristo, acima da própria doutrina. E a doutrina é de amor. E é esse amor que nós devemos zelar por ele, sejamos nós presidentes de uma instituição, sejamos nós aquele humilde frequentador daquela instituição.
Porque para o mundo espiritual, pouco importa a posição que ocupamos em termos humanos, e sim a posição que ocupamos pelo trabalho, moral. Me recordo de uma das muitas histórias de Chico Xavier, que ele estava numa casa espírita, uma solenidade, um dia especial, a mesa estava repleta, e era muito comum, e ainda é você chamar as personalidades presentes à reunião, à mesa, para que compareça. E estavam todos ali, a mesa repleta, e o Chico observava que uma senhora muito simples, muito humilde, que estava na porta da instituição, ela era reverenciada pelos espíritos de luz que chegavam à instituição. E o Chico, no final da reunião, perguntou ao dirigente que estava ao seu lado quem era aquela senhora. Era uma humilde trabalhadora que cuidava dos serviços de limpeza da casa espírita. Ela, ali, era reverenciada pelo mundo espiritual. E nós, muitas vezes, idolatramos pessoas simplesmente pela posição que elas ocupam. A verdadeira grandeza, ela está nos atos, está nas atitudes e no amor que a gente traz. No mundo espiritual, os espíritos deixaram claro, Allan Kardec, que a hierarquia é moral. É essa a verdadeira hierarquia que nós devemos buscar. Então vamos tentar aqui, vai ser quase que impossível, mas vamos tentar trazer a participação de vocês. A dona Dalgisa mandou mensagem, mandou um coraçãozinho, dizendo que está feliz por participar deste programa com vocês. Nós é que agradecemos, dona Dalgisa. A Rejane também, perguntando se o programa está ao vivo, está ao vivo. Ela está aqui agradecendo a Maria de Fátima Miranda. Não sei por que ela está te agradecendo aqui, Miranda. Então depois você vê com ela aí. Agradecê-lo juntas a Jesus. Isso, mandar um abraço para Isabel de Jacarepaguá, que está com a gente. Mas quem aqui? Alice da Tijuca. Ela diz o seguinte aqui: faço palestra sobre perdão e outros temas aos quais não superei. Já ouvi pessoas falarem o contrário. O que vocês acham? Ou seja, é preciso saber perdoar para pregar o perdão? Ou eu posso falar sobre esse tema deixando claro que eu ainda não aprendi a perdoar, mas estou me esforçando? E aí, Maria de Fátima Miranda? Aquele que mais fala é quem mais escuta, não é? Nem sempre escutamos da melhor maneira, mas repetindo, chega uma hora em que a sensibilidade vai se abrir e nós vamos compreender o que podemos fazer de melhor naquilo que compartilhamos com os outros. Ainda tem um detalhe, o laboratório de teste para o espírita é o lar. O templo e o lar devem andar de mãos juntas. Por quê? Porque são a base da sociedade. No templo, o homem se informa a respeito de si mesmo. E no lar, ele dá exemplos que vão formar a sociedade mais justa. Ó, Cristal Rangel está no WhatsApp. Ó. Oi, ouvindo vocês. Abraço a todos. Cristal Rangel, um grande abraço, minha amiga. Ela que sempre nos ajuda muito aí na divulgação da Rádio Rio de Janeiro. Um grande abraço para você. Tem aqui, deixa eu ver... Vamos lá, o Marcos da Piedade, Deusa. Como pregar o Evangelho de Jesus se me chamam de maluco? Então, nós temos muito essa questão, né? A falta de caridade nossa é uma coisa impressionante. De rotular alguém, e mesmo que a pessoa tivesse algum problema, ela tem que ser acolhida. A casa espírita é lugar de acolhimento. Repito... Leiam o livro Paulo Estevão e vejam o relato do Espírito Emmanuel sobre como era a casa do caminho. A casa espírita... O que é que Jesus diz? Não vim para os sãos, eu vim para os doentes. Então, ainda que, o Marcos coloca aqui, ainda que nós tivéssemos problemas, sejam quais forem, nós deveríamos ser recebidos com mais amor ainda. E aí, Deusa? Jesus falou que a ninguém chame raca, né? Que é esse termo injurioso em que a gente se julga melhor, não é? E rotula. É claro, né, gente, que dentro de uma lógica, nem todo mundo vai fazer tudo, né? E que a coisa mais importante na casa espírita não é falar, é fazer, é exercitar, né? A gente muitas vezes coloca na exposição doutrinária, né, em que o brilho intelectual muitas vezes aparece, né? A gente coloca como ponto alto, e não é isso, né? Muitas vezes as estacas da casa espírita são aquelas criaturas silenciosas, as mãos silenciosas que cicatrizam feridas físicas, né? Aqueles ouvidos generosos que ouvem as questões morais mais sérias e silenciam, né? Aquelas mãos que, através do trabalho do passe, da fraternidade, estão ali sustentando.
Então, a questão é, né? Existe tarefa para todo mundo, né? É claro que uma pessoa muda, ela não vai pregar o evangelho falando. Mas o que será que esse mudo poderá fazer? Muito. Não é? É isso? Olha, tem aqui a participação do Hélio de Oswaldo Cruz. Ele diz o seguinte: esse programa é muito bom, mas quando a Deus está, fica ainda melhor. Ah, coitado. Tem muita ilusão. Olha que ele fala. Hélio, a gente só tem uma maneira de resolver esse problema. Deusa Nogueira, todas as segundas-feiras. Ela quase não faz nada mesmo, né, Deus? Não, vida tranquila, né? Molezinha. Então, é o Hélio que tá falando. A gente agradece pelo carinho do irmão. É o Hélio que tá falando. Né? Ó, a Sônia de São João de Meriti, ela diz que foi ao feirão da Rádio Rio de Janeiro. E o que vi lá foi muito amor e fraternidade oferecidos pelos irmãos. Fiquei muito emocionada com todo o evento. Foi um dia muito especial. Esses encontros, né, a gente tem que promover cada vez mais encontros. Porque a gente sai aqui do microfone e vai estar junto de vocês. Que isso é o que importa. A razão de existir da rádio são os ouvintes. São vocês que estão aí nos acompanhando. É a Edna do Valqueire, João. Ela diz: o que é ser humilde de verdade? E por que tem pessoas que se dizem humildes, mas na verdade são snobs e se desfazem dos outros? É, tem uma citação de Jesus que ele fala assim: vede os principais dos sacerdotes, os principais dos príncipes da terra, que uns servem aos outros. Não será assim entre vós. Aquele que quiser ser o maior dentre vós, que seja o servo de todos. É lindo isso. É, e Jesus não só pregou, aí que está a diferença, né? A irmã que fala a respeito da pregação, que a Miranda, claro, respondeu muito bem, a pregação que eu tenho hoje não condiz exatamente com a minha conduta diária. O que nós temos que fazer é continuar insistindo. A pregação, ela faz parte, mas nós precisamos passar da palavra, da inteligência, para a prática diária. Jesus, ele chega no planeta através de uma manjedoura. Vocês sabem o que é isso? É um local onde se colocava a comida, entre aspas, do gado, né? E aquilo ali era relegado à décima parte, ao servo mais inferior, como também a questão de lavar os pés, que era aquele servo que estava de castigo, que tinha que fazer, porque ele era o pior dos servos naquela época, claro. Atividade ultrajante. Ultrajante, né? Exato. É como se a gente hoje pegasse aí uma pessoa: não, você vai lavar o banheiro, né? É uma atividade assim bem, bem ruim. Ele cingiu-se de escravo. Exato, exatamente. Jesus faz isso, né? Cinge-se, coloca um pano ali na altura da cintura e vai lavar os pés dos discípulos, e Pedro diz: Senhor, jamais permitirei que tu laves os meus pés. E Jesus o que que diz? Então, Pedro, tu não terás parte comigo. Então, Senhor, lava os pés, será a cabeça. Que nós queremos, será que nós espíritas queremos ter parte com o Senhor? Pois é, nós queremos, mas se nós não formos lavar os pés de ninguém. Não é isso? É isso aí. A gente quer para estar tá lá pregando, falando: olha, faz assim o assado, mas ir lá. Desculpa, Eduardo, eu sei que a gente tem o tempo aí. Temos só 500 milhões de participações aqui, pouca coisa. Uma vez chegou um irmão lá no Caminho do Senhor querendo conhecer a Olímpia, que a Olímpia até hoje é presidente do Caminho do Senhor. E aí a Olímpia tá ali, ó, tava lavando o banheiro. E aí a pessoa olhou ela toda descabelada e tal. Aí, essa que é a Olímpia? Quer dizer, a gente que decepção, tem... Né? Que decepção. Um dia foram procurar um homem, foi procurar o Chico Xavier. E aí tava perguntando, né? Por favor, aí ele parou exatamente o Chico. Eu tô procurando o seu Chico Xavier. O Chico olhou para ele e falou: sou eu. Com a roupa rústica. Sou eu, com aquela roupinha, aquele jeito dele. Aí o homem olhou para ele assim e falou: meu filho, isso não arrumou nem para você. Quanto mais... pra mim, como voltou, está, né? Se você... Então, a humildade, né? Às vezes as pessoas não entendem, como o próprio Pedro não entendia essa postura de Jesus. Verdade. Mas por falar em Jesus, tem o Cristiano Moreira aqui. Ó. O Cristiano Moreira diz o seguinte... Pode citar o meu nome. Eu frequento a União Espírita Fernandes Figueira e Bezerra de Menezes. Aquele que desejar ser o primeiro, seja o último. Jesus é o nosso modelo e guia. Aí ele parabeniza aqui a todos nós. Nós que agradecemos ao nosso querido amigo, irmão Cristiano Moreira. Vamos lá. Analda da Penha.
Quando eu vou ao centro espírita fazer um estudo, sinto que um instrutor não tem paciência comigo, pois eu só tenho o terceiro ano do ensino fundamental e leio muito devagar. Ele quer que eu leia muito rápido. Não sinto fraternidade na pessoa. O que vocês acham que eu devo fazer? Pois isso me incomoda. E aí, Maria de Fátima? Não desista de você, ainda que ele não tenha percebido a sua necessidade. Nós estamos conversando aqui, mas é importante deixar claro que somos farinha do mesmo saco, não é? Somos florzinhas que ainda não temos um odor agradável. E precisamos aprender com Jesus e com as perguntas a interação do ouvinte. Quando se trata de humildade, humildade vem de humus. Humus é aquilo que sazona a terra. Jesus, ele desceu das esferas resplandecentes para nos ensinar a fertilizar a emoção, o nosso coração, um canteiro de paz e harmonia. É um desafio para todos nós. Não vamos nos iludir que a casa espírita não vai ser ainda amanhã esse tabernáculo divino que deve ser na terra. E Kardec privou dessas dificuldades também. Foi justamente dentro da Sociedade Espírita de Paris que ele encontrou os verdugos mais cruéis. Isso aí, vamos continuar aqui. A nossa companheira que manda a mensagem diz o seguinte: Deus, eu sou espírita há anos. Estudo a doutrina e estou decepcionado comigo mesmo, pois muitos dos ensinos que tive não condizem, né, com as minhas atitudes, e busco constante, a busca constante de aperfeiçoamento, e me pego fazendo por vezes a mesma coisa. Isso é um conflito de muitos de nós, né? Paulo de Tarso, ele já falava assim: Senhor, Senhor, por que não faço o bem que eu desejo, mas o mal que eu não desejo, esse eu faço? Então isso é uma questão nossa. Agora a gente tem que ter muito cuidado, porque a ideia de desistência, e aí nós temos tanto Neil Lúcio quanto o Irmão X, através da psicografia de Chico Xavier, ele tem trazido muito isso. É um recurso que alguns espíritos usam para nós desistirmos de nós mesmos. Querida, se Deus não desiste de nós, a gente tem que continuar. É devagar, mas sempre, né? Vamos continuar. Esse conflito é uma coisa boa que já mostra que a gente já não está gostando mais do mal. E desgostar do mal é o primeiro passo para a gente começar a optar pelo bem. Então, vamos continuando. No livro Tormentos da Obsessão, nós anunciamos antes do intervalo, e é um assunto muito delicado e importante nós avaliarmos, porque não é somente uma fonte que diz que a situação dos espíritas após o desencarne tem sido muito preocupante. No livro Tormentos da Obsessão, psicografia de Divaldo Pereira Franco, pelo espírito Manuel Filomeno de Miranda, é relatado pelo espírito Eurípides Bassanufo que ele teria feito uma solicitação a Jesus para a criação de um hospital nos moldes psiquiátricos, que iria receber espíritas em estado de loucura, resgatados dos planos inferiores, de regiões trevosas. Isso já é uma informação que nos choca. Né? Por que espíritas nessa situação? E nós temos também informações de Chico Xavier nesse sentido, em obras como o livro Voltei. Nós temos o livro Os Mensageiros, também de André Luiz. Nós temos aqui o alerta que lemos no início da mensagem de São Vicente de Paulo a Kardec, todas no mesmo sentido. Lá no livro Tormentos da Obsessão, o Eurípides diz o seguinte: como consequência dessa atitude enferma, estão desencarnando muito mal incontáveis trabalhadores das lides espíritas, que ao inverso deveriam estar em condições felizes. Claro, nós temos o conhecimento do Consolador prometido por Jesus. Deveríamos estar em paz. A casa espírita deveria ser um lugar de paz. Mas não é isso que os espíritos têm identificado. Não temos que generalizar. Existem muitos trabalhadores dedicados, e o Eurípides fala isso aqui. São muitos os trabalhadores anônimos que trabalham humildemente dentro das instituições espíritas, e aí a gente leva para todas as instituições cristãs, a todas as instituições que trabalham no bem, sejam elas cristãs ou não, que anonimamente servem à causa do bem. Mas aqui o alerta é direcionado a nós espíritas, e ele continua: expressivo número de espíritas tem retornado ao grande lar
de forma dolorosa e angustiante, conforme constatamos nas experiências vivenciadas em nossa esfera de atividade fraternal e caridosa. E ele diz mais: o silêncio em torno desta questão já não é mais possível. Por esta razão, anuímos que sejam trombeteadas as informações em torno da desencarnação atormentada de muitos servidores da Era Nova em direção aos demais combatentes que se encontram no mundo, para que se deem conta de que desencarnar é desvertir-se da carne, libertar-se dela e das suas vinculações. E ele diz mais à frente que quem assume compromisso com Jesus, através da revelação espírita, não se pode permitir o luxo de o abandonar na curva do caminho e seguir a sós, soberbo e dominador, porque a morte o aguarda no próximo trecho da viagem e o surpreenderá conforme se encontra, e não como se dará conta do quanto deveria estar melhor mais tarde. Então, palavras firmes de Eurípides, dizendo que se a gente escolheu um compromisso com Jesus, não podemos fugir dele. Então, eu queria que todos vocês, a gente está chegando ao final do programa, falassem sobre essa questão, desse alerta aí que Eurípides traz, sobre a desencarnação de uma forma dolorosa de muitos espíritos. Miranda. Nós temos deveres para com Deus, para conosco mesmo e para com a sociedade. Quando nós vamos ler o livro Céu e Inferno, nós vamos observar a diversidade de comportamento dos espíritos ao desencarnarem pela sua consciência. Não é? Depois nós vamos encontrar com a riqueza de detalhe muito grande, e aí vamos compreender a utilidade e necessidade das obras de André Luiz, que narram para nós a realidade dele enquanto espírito que trazia o sacerdócio da medicina e faltou com seu dever no atendimento fraterno. Olha que enquanto cientista ele tirou 10, né? Ele saiu daqui com mérito. Mas nós vamos observar que André Luiz não teve um André Luiz. Enfrentou aquelas situações. Nós somos aqueles a quem muito foi oferecido e que muito nos será cobrado. Não é o pai que vai nos cobrar, é a consciência de culpa por conta da deserção, né, do desleixo. Então, nós contamos com obras que nos mostram esses bastidores. Então, nós temos que refletir que a missão nossa enquanto espíritas é de cartas vivas do Evangelho. É o que fala o livro Mensageiros, André, através do Chico Xavier. Né? E é um grande desafio. Mas, em todas as situações, lembrar para o outro que somos iguais a ele. Temos dificuldades, temos limitações e precisamos dessa ajuda mútua para nos vencer. Deusa, como é que podemos avaliar essa informação aqui do espírito Eurípides Barçanufo, no livro Tormentos da Obsessão, sobre o estado espiritual difícil da maioria dos espíritas após o desencarne? É um recurso excelente para nós cairmos em nós mesmos. Para nós não nos esquecermos, né? Que, na verdade, a doutrina é um recurso de renovação. Então, a todo momento, nós podemos reconstruir nosso próprio destino. A todo momento, a gente pode repensar nos nossos relacionamentos, porque o nós está aí. É no meu relacionamento com o meu semelhante, né? E pensarmos que ele realmente é semelhante. E com certeza seremos ajudados, porque se a lei de Deus é a única e perfeita para a nossa felicidade, e se Deus é amor, buscarmos esse amor, ensaiar esse amor na convivência, é desafio de urgência. João? Me lembro quando Jesus estava pregando, e a pregação, claro, sempre dura, né? Porque é uma pregação que vai direto no âmago do ser. A gente está muito acostumado com essa coisa de alguém passar a mão no nossa cabeça e tal, né? E aí, tudo bem, você errou, mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. E quando Jesus prega, ele prega com firmeza. E aí muitos discípulos, daqueles que o seguiam, não os diretos, mas aqueles que o seguiam, mais de 500, desistiram, foram embora. E Jesus vira para os 12 e fala assim: também vós quereis ir com eles? E aí Pedro se adianta e diz assim: para onde iremos, Senhor? Tu tens as palavras de vida eterna. E a gente olha que muita gente quer desistir realmente, porque a doutrina ela é pesada. Não é fácil você se reformar intimamente. O Vinícius tem uma passagem que no livro Mestre na Educação, que ele fala o seguinte: nós vivemos séculos
com comportamentos inadequados. E agora, em alguns anos, nós queremos nos transformar em seres perfeitos. Não vamos conseguir. Nós temos que ter esse olhar de complacência conosco. Olhar e falar assim, peraí, eu vou até aqui. Posso ir mais um pouco? Posso. Mas deixa eu me firmar aqui primeiro. Agora eu vou dar mais um passo, e mais um passo, e mais um passo. A gente não pode olhar e falar assim, não, eu não consigo, porque essa doutrina é muito dura, eu vou desistir. Sim. Não adianta. Onde estivermos, nós estaremos com a nossa consciência. E ela vai nos acusar, vai nos chamar, vai nos maltratar, porque nós, ao invés de nós conseguirmos, como suicida, né, ultrapassar as barreiras, nós desistimos das barreiras. E aí é muito pior, que a mala vem mais cheia, vem de papelão e vem molhada ainda. É, os nossos ouvintes estão trazendo aqui muitos relatos das suas casas espíritas, das dificuldades, mas fiquemos com essa frase que o Eurípides diz para a gente, que a gente assumiu um compromisso com Jesus. Quem assume um compromisso com Jesus, através da revelação espírita, não se pode permitir o luxo de o abandonar na curva do caminho. Seja quais forem os problemas que as nossas instituições tenham, nós não estamos lá para julgar os nossos irmãos, nem muito menos condená-los, mas para ajudar. Tem muitas participações aqui, com diversas situações. Eu mesmo escuto coisas que às vezes não acredito, lembrando aí da Casa do Caminho mais uma vez, quando alguém chega a uma casa espírita desesperado, essa pessoa tem prioridade total no atendimento. E tem casas que vão marcar um atendimento fraterno com 30 dias. É. Até lá já morreu. Uhum. Atendimento fraterno é na hora, é imediato. Aonde que Jesus ia mandar voltar depois? Uhum. Aonde que Jesus ia anotar num caderninho, olha, volta depois no dia tal, tal, hora tal. Nós temos que dar o acolhimento. A casa espírita é a casa do caminho. Tem que ser a casa do caminho. Tem que ser o lugar onde aquela pessoa que está entrando ali, muitas vezes pensando em cometer o suicídio. Quantas histórias eu já ouvi lindas. Uma companheira que entrou na casa espírita que eu frequento, estava aberta, era dia de estudo, ela entrou, o tema era aborto, e ela estava ali pronta para abortar o seu filho. E ela ficou espantada quando entrou na casa espírita com aquele tema, né? E essa criança está aí hoje em dia, linda, eu a conheço. Então, essa é a função da casa espírita. Vamos estudar, instruí-vos, mas vamos nos amar. E, sobretudo, aqueles que buscam em grande sofrimento, porque quem entra pela porta de uma casa espírita, a gente não tem noção do que aquela pessoa está passando. Então, nós temos a chance de estarmos ali e de acolhermos, né, e de levarmos um pouco dessa mensagem consoladora da doutrina espírita e do Evangelho do Cristo. Eduardo, e nós temos hoje o Centro Espírita, não mais numa localidade, mas através das ondas hertzianas e da internet. A Rádio Rio de Janeiro faz essa função e ajuda inúmeras pessoas. Por isso que a gente sempre pede, vamos ajudar a Rádio Rio de Janeiro a cada vez mais chegar mais longe e nos mais necessitados. E se você perdeu, chegou agora, não tem problema. Ó. O nosso programa vai estar disponível em nosso canal no YouTube, na Rádio Rio de Janeiro. Vá lá no YouTube, coloca Rádio Rio de Janeiro, você vai ter acesso aos vídeos dos nossos programas. A gente tem o Instagram também, com as fotos, com os bastidores. O Facebook também vai estar disponibilizando o nosso programa. Enfim, não faltam fontes. Nosso site também é possível ouvir o programa. O Caio daqui a pouco vai colocar lá no site também. Então, não faltam recursos. Busquemos Jesus, falando dentro Miranda. Desse tema que nós estudamos hoje, seria interessante, quem se interessar mais, refletir os capítulos 17, Sede Perfeito, de O Evangelho Segundo o Espiritismo, e Os Trabalhadores da Última Hora. Nesse último capítulo, que é o capítulo 20, vê Missão dos Espíritas, a mensagem de Erasto, e meditar. Com certeza. Espíritas, amai-vos como eu vos amei. Jesus diz que nós precisamos nos amar. Vamos tentar. Muita paz a todos. Debate na Rio. Rádio Rio de Janeiro.